como assim, assim mesmo? Como assim, você ficou adversativo, você está colocando um empecilho, porque eu não deveria? Não, é que às vezes tem gente que não quer renovar. Não, mas eu não sou sem gente, eu falei, eu vim renovar no cadastro. Mas isso não está. Não, não tem a gente, não sabe o que eu penso. Não, não tem mais, eu vim renovar. Não, não, não.